A senadora Simone Tebet, do MDB, decidiu hoje que vai assumir o Ministério do Planejamento e Orçamento no governo do presidente Lula. A informação foi confirmada agora à tarde pelo futuro ministro das Relações Institucionais, Alexandre Padilha. Ficou acertado que o planejamento abrigará o Comitê Gestor do PPI, o Programa de Parcerias de Investimentos, que estava com a Casa Civil. Também ficarão sob o comando de Simone Tebet, o IBGE e o IPEA, o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. Igualmente estará com o Ministério do Planejamento a área de relações internacionais com bancos de desenvolvimento, que abrange a indicação para o Conselho do Fundo Monetário Internacional. O Ministério do Planejamento participará ainda dos comitês gestores dos programas estratégicos do governo, como Minha Casa Minha Vida e Bolsa Família.